engana quem pensa que a influência dos pets fica restrita aos vídeos fofinhos do Instagram. Os bichinhos e os seus donos movimentam negócios de um setor que fatura bilhões. Há pelo menos 10 anos, a rede de pet centers Cobase trabalha com marketing de influência. No total, são 28 embaixadores da marca, todos pets, além dos tutores. Para a companhia, os bichinhos facilitam uma aproximação com o consumidor. Primeiro que ele tem o tom de aproximar, tem o tom mais engraçado também, né? Que o pet ali como estrela do perfil, ele tem esse tom também engraçado, né? E isso acaba aproximando mais, né? Da nossa audiência. O alcance muitas vezes do pet ali como estrela principal do conteúdo, o alcance acaba sendo muito maior do que o tutor falando algo relacionado a algum hábito do seu pet. Para quem me conhece sabe bem que um dos meus brinquedos favoritos tem sido a Berenice, uma galinha de pelúcia que a Márcia comprou na Cobase. Mas não foi só nas redes que o poder desses animais cresceu. A relação mudou muito, né? Dos últimos 20 anos para cá, o animal de estimação ele passou a ser membro dessa família que hoje a gente chama de família multiespécie, né? A família é composta pelos humanos, pelos animais. Eles estão inseridos dentro desse convívio como um todo, né? No lazer, no dia a dia. Então a gente vê muitas vezes o próprio pet escolhendo o que ele quer. É comum ver essa cena aqui. Parece que é muito comum eles colocarem várias caminhas espalhadas no chão e o tutor vira pro pet e fala assim, qual você gosta? E ele vai experimentando uma e outra, naquele para, o tutor escolhe. Muitas vezes independente até de valor, né? Porque aquela relação com aquele animal de estimação é tão intensa que assim, se ele quer, eu vou comprar para ele. E ele nem muitas vezes nem viu o valor dessa caminha, né? Conforme os pets vão ganhando mais espaço na vida e da rotina das famílias, as empresas desse segmento também começam a construir uma relação diferente com seus consumidores. Hoje, quem tem um pet em casa busca não só produtos e serviços úteis, mas também experiências para aproveitar junto do seu melhor amigo. As pessoas, e foi isso muito acelerado por conta da pandemia, né? As pessoas estão cada vez mais deixando de ter filhos ou tendo filhos mais tarde e estão ocupando parte desse espaço aí da paternidade, maternidade, com um pet. E aí é muito louco porque a gente acaba transferindo um pouco das nossas expectativas e nossas experiências e aplica isso ao pet. Então, hoje em dia você tem uma série de ofertas de serviços e produtos que são super sofisticados, que inicialmente você jamais atribuiria aquilo a um animal, mas hoje você tem acupuntura, você tem shiatsu, você tem tratamento de pele, de pelo, coisas super sofisticadas que a princípio seriam só do segmento humano. No fim do ano passado, a Pet Love abriu um cachorródromo no Parque do Ibirapuera, em São Paulo. O espaço tem 9 mil metros quadrados e quer reunir pets e donos para se divertirem juntos. Tanto o tutor quanto o pet se divertindo e curtindo o momento juntos. Não seja uma coisa um pouco unilateral, né? Do tipo, eu preciso levar meu cachorro para passear, mas isso é uma obrigação. Ou então eu vou levar meu cachorro para brincar lá e eu não vou curtir muito, né? Então a ideia de criar a experiência é justamente para a gente poder aproximar ou fortalecer esses laços entre o tutor e o pet, mas principalmente permitindo que o pet seja um pet e que o tutor seja um tutor. À medida que a gama de serviços e experiências cresce, a aposta é que todo o setor pet e a sua comunicação se desenvolvam. Eu entrei na Pet Love, eu vi, na verdade, um mar de oportunidades. Porque a sensação que me dá é que o segmento pet ele está uns 10 anos atrasado em termos de sofisticação de oferta de produtos e sofisticação de comunicação também. É um mercado muito pulverizado, né? E por ser muito pulverizado, está na mão de pequenos players. Pet shops de bairro, clínicas de bairro e por aí vai. Então não são pessoas formadas em comunicação, não são grandes players ali que estão atuando. E a consequência disso é que você tem muita informalidade. Então agora que você começa a concentrar um pouco mais em algumas grandes marcas, a tendência é que toda a forma de se comunicar e todas as ofertas que a gente vem a trazer para a nossa audiência, para os nossos clientes, ela fique cada vez mais sofisticada.